Galera, hoje eu vou trazer pra vocês mais um vídeo de Subway Surf. E eu vou mudar meu personagem aqui, porque eu tava fazendo a série do... Como é que é? A série do Subway Surf, né? Fazendo a série do Subway Surf, tipo... E essa foi a minha última prancha, né? Nossa, eu devia saber que tinha pouca prancha, né? Nossa, agora já era. Já eremos Supremo. Eu não sei como é que pode estar aqui nos jogos aqui. Mas quando eu começar a jogar, eu vou reagir, beleza, galera? Tomei um dano ali. Tomei um dano. Tomei um dano. Não, eu peguei 2 moedas. Eu ia falar que peguei uma, eu peguei 2. Começou a sair de travessura. Estão fazendo muita travessura comigo. Estão fazendo muita travessura comigo. Galera, eu cantei a música do Tem no Magalo, Tem no Magalo. Acabei de cantar? Agora, eu tô falando que agora eu cantei, mas eu cantei antes. Meu Deus! Eu preciso morrer depois de fazer essa burla, porque eu peguei moeda, daí... Nossa, não consegui. Não consegui fazer essa burla. Como não? Essa burla é mais fácil de todos. Galera, vou gravar outro vídeo. And our friend the toxic. Oh, call him away. We always told me can't stay. Oh, we know go we stay calm. No. On our friend the toxic. Oh, we come we walking. Oh, come on, we we stop. Tá certo, sim, ó. A música On a friend a toxic. Oh, is coming on me. Walk out in my story. Help me call you. Why is to me call? On a friend a toxic. Galera, eu vou ensinar uma burla. Sabe o que é burla de pulo duplo? Vocês viram? Isso aqui, ó. Não foi isso aqui, não. Foi esse aqui, ó. Não é esse aqui não, tá? Esse aqui, ó. Viu? Parecia um pulo duplo, né? Então, você pula, vai... eu vou mostrar. Você vai pra baixo, você vai pro lado, vai pra baixo. Eu vou explicar. Nossa, mano. Eu ganhei 27 merdas só. And a friend is toxic. We come to está. Como é que eu erro essa burla? Como é que eu tô errando essa burla? Não. Eu estou falido hoje. Nossa, velho. Velho. Eu não consigo fazer nada. Eu vou fazer assim, né? Você vai pra baixo, galera, você vai pro lado, vai pra baixo. Ou pode ser assim, você vai assim, ó. Vai pro lado, vai pra baixo e em cima de um trem. Daí tem outro jeito de fazer essa burla que eu vou mostrar agora. Aqui, ó. Você tá na frente, vai pra baixo, vai pro lado. Dá pra fazer na frente também. Ao invés de fazer aqui, dá pra fazer aqui, ó.
Peraí. Ai, consegui! Não cai bonito que eu tô fazendo aqui, hein? Fica emocionante quando eu tô fazendo no cai bonito. Não! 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 Isso! Mas eu fico emocionante se eu tô fazendo uma coisa bonita, pelo menos. Ou aqui. Vocês podem fazer, né? Essa bolha de tudo. Galera, naquela atualização da praia, eles excluíram o bug de ficar invisível. Será que vai dar pra fazer aqui? Meu amigo não acredita em mim. Meu amigo não acredita em mim. Falei. Não! Isso aí. Vamos ver fazer o bug de ficar invisível. Eu vou ter que voltar pra aquela versão ali, né? Não dá certo, galera. Confirmado que não dá certo isso daqui, né? I'm not friend of Toxic. Server frente não é amigo, também serve. A gente não é amigo, também serve. I'm not friend of Toxic. We call me my homie Corriston. Não! A versão! Almost high cow. Friend of Toxic. Galera, vou ensinar um bug, galera. Foi teste tempinho, vou ensinar um bug. Que vai ser o último momento do dia. Será que eu vou conseguir fazer essa burla? É fácil, até que é um pouquinho fácil. Não. Vou ensinar um bug. Tá vendo essa placa? Eu pulo bem de longe e depois pulo aqui. Nossa, não deu certo. Não deu certo esse bug, mas vamos tentar de novo. É o bug que meu amigo me ensinou. Não, na verdade, eu ensinei pro meu amigo. Ele descobriu e eu falei, eu conheci esse bug, eu fiz 2 vezes. Na cagada. Acredita? 2 vezes seguidas. Galera, essa é pula de novo, bem longe. Eu comecei. Tchau. Espero que vocês gostaram do vídeo. Esqueci do negócio. Antes de acabar o vídeo, vocês têm que deixar o like, se inscrever no canal.